Manda! Vem, mamãe! Olha o Nicolas e a Paty. Nicolas! Pronto, agora pode segurar. Nicolas, ele gosta de dentro da água, olha. Oi! Manda! Soltei. Vamos na frente.
Nicolás. Manda. 6 de 10. Uhum. Mostra os dentinhos pro papai. Vai. Manda, cadê o dentinho da Amanda? Mostra os dentinhos pro papai. Cadê o dentinho? Gostinho. Viajando. Mas é. Não. Toda vez faz isso. É. Ela entra no lazy river, ela fica assim. É rapidinho. É, quer ir embora. É rapidinho. Eu fico pensando Amanda, faz um. Mimi. Guys. Whee! Whee!